café. Café. Ficou doce? Não, sem açúcar. Ô, louco, mano. Bem aqui que acabou o óleo, ó. Aí, ó. Tô subindo aqui, subindo, subindo. Bem aqui, assim, ó. Brrr. Aqui? É. De noite, não dá pra enxergar nada. Sempre assim, né? É. As coisas acontecem de noite. E a mina que me levou é mó doida, mano. Andava no pau aqui, ó. Você vai ver na serrinha. Serrinha que é chata. É bom a GoPro. A GoPro faz tudo sozinho esses GoPro. E a imagem da GoPro é top. É. Reta, né? Não dá não. Templo Batista. Dá pra parar, minha mãe? Olha só o Banco do Brasil, que legal. Ai. Que legal essa arquitetura. Óbvio, né? Hospital, Cachoeira Véu da Noiva, Santa Teresa, Santa Maria de Jetibá.
galera, não é fácil não passar nessas bequinhas aqui, ó. E a cidade onde nós estamos indo fica lá em cima, no alto da montanha. Santa Maria de Jetibá. Vai acompanhando aí pra vocês verem a curvaiada aqui agora. Aqui tem cachoeira, tem tudo aqui. Mandar vir caminhão pra cá, Deus me livre, guarde, dá um frio no coração. É aqui, ó. Ai, que bonito, né? Ó.
você vê um rio que fica bem no alto. Você imagina que existe? É onde que parece essa cachoeira. Tá vazio, ó. Tava cheio quando eu vi.